Salve, galerinha do YouTube. Vamos continuar aqui falando sobre a linguagem C, né? C básico aí. Eu vou criar um novo projeto. A gente vem aqui em novo projeto. Projeto vazio. A gente dá um nome para ele. A gente vai estar vendo strings dessa vez, né? Conjunto de caracteres. Criar uma pastinha aqui para poder salvar o projeto. Joia, joia. Vou abrir um novo documento aqui. Arquivo fonte. Se eu fizesse direto, ele ia entrar como C++. Tanto faz, funciona do mesmo jeito, mas é bom saber como fazer, né? Como separar. Vamos incluir aqui a nossa biblioteca STDIO, entrada e saída de dados. Faz tempo que a gente não faz isso. Também vamos incluir aqui o cone.h para poder utilizar o getCH, né? Vamos abrir aqui a nossa função principal, nosso int main. Já vou deixar aqui o getCH preparado aqui para pausar, né, para a gente poder enxergar o nosso texto. Criar uma variável de tipo char chamada letra, vai guardar um caractere. Vou colocar a letra A, só para a gente iniciar. Vamos colocar aqui também um printf para poder exibir aí o nosso texto, ou nossa letra nesse caso. Escrever um textinho aqui, né, uma palavrinha, letra. Vou formatar aqui como char. %C, a gente já viu isso. Vou deixar um link aqui e vamos exibir a nossa variável aí. Salvar o projeto na pasta, chamar de strings. Belezinha, aqui ó, funcionou nossa letrinha A. Bacana. E o que seria uma string? Uma string seria um conjunto de caracteres, né? São várias letras aí para formar palavras, frases. E é claro que ela é um vetor, né? A gente coloca o nome da nossa variável aí. E dentro a gente coloca o tamanho da nossa palavra, né? Do nosso conjunto de caracteres. No caso aqui eu vou usar 6. Para declarar a gente faz que nem vetor. Abre chaves. Separa item, vírgula. Aspas simples, né? Porque é caractere. E eu estou escrevendo aqui texto. São 5 letras e eu coloquei o número 6 porque o último espaço ele é reservado por um caractere especial. É esse barra zero. Ele vai ser responsável para identificar o final da nossa palavra, da nossa frase, né? Por isso que tem esse barra zero aí, barra ao contrário zero. Vamos exibir aqui a nossa palavra. Coloquei um barra ao contrário N ali para pular uma linha. E é %S, né, de string. Vou colocar aqui a nossa palavra, né, sem as chaves. E vamos fazer um teste. Joinha aí, está escrito a nossa palavra texto. Nosso exemplo. Como sempre, a gente pode declarar o vetor de uma forma diferente, né? A gente pode colocar entre aspas duplas o nosso texto. E não precisa declarar barra ao contrário zero. Vai funcionar da mesma forma. Lembrando que o espaço vazio também conta, né? É um caractere. E agora a gente vai enumerar aqui os nossos caracteres, né? 0, 1, 2, 3, 4. E o último, que é oculto, é o nosso barra ao contrário zero. Ele tá oculto, mas ele existe, né? Por isso a gente tem que deixar o espaço para ele ali. Se eu apagar aqui, essas letras a gente não vai usar mais. Agora, para a gente poder percorrer o nosso vetor, a gente coloca aqui item por item. No caso, 0 seria a letra T. 1 é mais %S, que agora é um char, né? É um caractere apenas. Vamos fazer um teste. Está ali a nossa letra T. Deixa eu remover a palavra aqui, que não tem mais sentido. 1 é a letra E, 2 seria a letra X, e assim por diante. Joia, joia. Deixa eu remover aqui. Se eu quiser copiar uma string, eu não posso simplesmente atribuir o valor para ela, né? Não vai funcionar. Deixa eu mostrar aqui. Não vai funcionar. Para isso, eu tenho que criar um sistema, né? Vou criar aqui uma variável chamada texto, com tamanho 6, né? Vai guardar ali o nosso texto. E também eu não posso
simplesmente dizer que um vetor recebe o outro. Não vai funcionar também. Nem com chave, nem nada. Para isso, a gente vai ter que criar um sisteminha com um laço for e igual a zero, e menor que o número máximo de caracteres, no caso ali é 6, né? E mais mais. E embaixo, eu vou estar passando item por item, né? Variável i, de uma string para outra. Aqui é porcento s, né? E belezinha, ó. Ele transferiu de uma string para outra. Joia, joia. Agora, para a gente poder estar trabalhando melhor com strings, a gente vai incluir aqui a biblioteca strings.h. Ela também é uma biblioteca padrão da linguagem C. E, por exemplo, se eu quiser pegar o tamanho do nosso vetor, né? Quantas peças ele tem, a gente utiliza o strlen, que eu vou mudar para %i, né? Que vai retornar um número inteiro. Joia, joia. Retornou o número 5. Ele ignora o espaço do barra zero. E, bom, agora eu já posso colocar aqui o tamanho máximo da minha string, que é a mesma coisa que 6, né? Mas em alguns casos a gente não vai saber o tamanho da string. Com esse strlen, a gente já vai descobrir automaticamente, né? Vou colocar aqui a palavra, porque é a palavra que vai receber, então ela que vai, que tem que caber, né? Ela que vai ser o limite. Como a gente está vendo, o strlen ignora a string vazia, então tem um espaço a menos. Eu posso adicionar mais um, ou eu posso simplesmente colocar um igual ali, né? Quanto ele for menor ou igual ao tamanho máximo ali. Joia, joia, funcionou direitinho o nosso texto. strlen. E também, para poder copiar com a biblioteca strings, eu posso utilizar aqui o strcpy, né? Que é o copy. A gente coloca o primeiro termo, põe uma vírgula, coloca o segundo termo e a gente vai copiar a string. Provavelmente tem um sisteminha aí com um laço for dentro dessa função, né? O importante é que ela já está pronta, ela funciona direitinho. E não importa o tamanho da nossa string, a gente tem que declarar de forma correta, né? Um texto grande também copiou. Bom, por enquanto é só isso, mais para frente a gente vai ver melhor aí essa strings.h. Espero que o pessoal tenha gostado e entendido aí. Quem gostou, dá um like, inscrevam-se no canal, quem não é inscrito. Dá uma olhadinha nos vídeos anteriores aí, que é bem bacana aí para a gente estar aprendendo a mexer com a linguagem C. Valeu, galera, até a próxima!